três pontos importantíssimos que nos deixa ainda com esperança do título, né? Né, o campeonato tem muito jogo pela frente ainda, mas a gente acredita no time do Atlético. O Atlético é um time forte, é um time de raça, e na hora que precisar vai dar aquela esticada e não vou ser campeão desse brasileiro. É, rumo ao G4 e depois rumo ao título. A minha opinião é que o São Paulo ganhou o título brasileiro. Estou falando isso há um mês e meio, dois. Eu tô levantando o São Paulo, né? Ajudando a levantar o São Paulo pro título brasileiro, né? Nós vamos brigar lá pelo título, se aproximar do Cruzeiro, para brigar pelo título. Até falei para os jogadores agora, foi um passo importante que nós demos à frente, mas tem uma estrada ainda para percorrer. Quarta-feira já tem uma outra batalha semelhante a essa.